por agradecer à Abade Norte, na pessoa da doutora Manuela Barreto Nunes, que foi quem me convidou, mas à Abade, naturalmente, o convite para estar aqui nesta sessão hoje com tanta gente e o que faço, naturalmente, com muito gosto. Este convite para falar na primeira pessoa é algo, enfim, um bocadinho estranho. Eu não tenho muito jeito, se calhar, de falar de mim, mas iria tentar, no fundo, assinalar alguns aspectos que não serão tanto pessoais, mas que têm a ver com o percurso essencialmente profissional e que está ligado com muita gente que está aqui hoje e muitos outros colegas. A doutora Paula Moura, referiu-se agora à perda recente do professor José Marques, que na minha vida e no meu percurso é, uma pessoa que estará sempre presente, porque, de facto, teve imensa importância em toda a minha carreira académica e, por isso, é também de uma forma muito sentida que me lembro sempre dele. Mas eu, se calhar, ia começar este percurso na primeira pessoa, ainda bastante antes do percurso académico, porque, na verdade, o meu primeiro momento, digamos, de despertar para esta área que hoje chamamos ciência de informação e que era referenciada muito como as bibliotecas, os arquivos, remonta já aos anos 70, 1976, na verdade, uma altura em que eu tive, por mero acaso, a felicidade de fazer o serviço cívico estudantil, que era uma coisa que aconteceu durante 2 ou 3 anos a seguir ao 25 de Abril, na Biblioteca Pública de Braga, uma instituição também a quem eu estarei sempre ligada, à biblioteca e ao jovem bibliotecário que então aí trabalhava, em início de carreira, o Dr. Henrique Barreto Nunes. Foi, na verdade, aí que que despertou em mim, nesse trabalho de serviço cívico durante largos meses, a vontade, o interesse, a motivação para ser bibliotecária. Assim, com esta conotação mesmo, trabalhar numa biblioteca, ser bibliotecária e o meu percurso académico, na altura, depois a licenciatura em História, aconteceu não por eu querer alguma vez estar ligada à história, mas porque na altura a formação para ser bibliotecário era um curso antigo, que hoje já muito pouca gente sabe que isso é, era o chamado curso de bibliotecário arquivista, que só existia na Faculdade de Letras de Coimbra. E por isso, para frequentar esse curso e as cadeiras que o curso tinha na altura, naquela visão historicista daquela época, o curso, uma licenciatura em História era o curso mais adequado, embora na altura se pudesse entrar nessa formação, que era uma pós-graduação, portanto não dava nenhum grau, podia-se entrar no meu tempo com o bacharelato. E a História era um curso que tinha algumas cadeiras, como a paleografia e numismática, que quem tivesse no curso de História já ficava dispensado de fazer, portanto seria o curso mais adequado. E daí também a minha licenciatura em História, já com o objetivo de fazer 3 anos o bacharelato e ir para Coimbra para ser bibliotecária. E assim foi, e o meu percurso nos primeiros anos da minha carreira, cerca de 10 anos quase, porque eu só entrei para a Faculdade de Letras como assistente estagiária no início de carreira em 1989, portanto, os meus primeiros anos de trabalho foram efetivamente como bibliotecária arquivista. Em câmaras municipais, primeiro na Câmara de Vila Nova de Famalicão, depois na Câmara do Porto, no Arquivo Histórico Municipal do Porto, e, portanto, num trabalho de funcionária pública, responsável pela biblioteca em Famalicão e pelo arquivo,
no fundo aplicando aquelas competências que tinha adquirido no curso em Coimbra, que era de bibliotecária arquivista, portanto, estava habilitada para trabalhar tanto numa biblioteca como num arquivo. Então, foi muito importante também depois na minha vida académica. Profissional, primeiro porque foram alguns anos, não foram assim muitos, portanto também não foi uma coisa que me marcou para toda a vida que eu tivesse ficado sempre com um cunho muito profissional, mas deu-me uma experiência e um contacto com o terreno que me ajudou muito na minha vida académica, sobretudo naquelas áreas mais aplicadas em que era mais fácil, muitas vezes, com os estudantes, dar exemplos, ter exemplos concretos da aplicação de algumas coisas, e às vezes, com um exemplo, se resolvem, se tiram muitas dúvidas e se resolvem muitos problemas aos estudantes que estão a começar numa determinada área. E eu tinha sempre muita consciência disso, porque quando fiz o curso de bibliotecário em Coimbra, eu era muito novita, porque ainda tinha feito o bacharelado há pouco tempo, e no curso em Coimbra, a maior parte das pessoas eram bibliotecários arquivistas que já trabalhavam há muitos anos e que estavam a fazer essa formação. E tinham todas questões muito práticas e percebiam as coisas todas de que as pessoas falavam, e eu, para mim, aquilo era tudo teórico, e só mesmo quando comecei a meter a mão na massa é que comecei a perceber algumas coisas que, em teoria, percebia muito bem, mas que na prática eram mais difíceis. E, portanto, essa noção, depois na minha vida como professora, foi muito importante para também me aproximar mais dos estudantes. E, portanto, este percurso profissional foi um percurso muito rico, porque eu acho que naquele tempo o velho curso de bibliotecário arquivista, com todas as lacunas e a visão antiquada que tinha uma coisa que depois no curso de especialização em ciências documentais se perdeu um pouco. Era uma visão integrada. Portanto, Portugal teve desde o início da formação uma visão para as bibliotecas e para os arquivos, uma visão integrada em que um profissional poderia trabalhar tanto numa área como outra. E isso é muito importante, sobretudo hoje que nós vivemos, sobretudo nos posicionamos numa outra perspectiva, que é a da gestão da informação, e em que a diferenciação do que é gerir informação numa biblioteca, num arquivo, etc., acaba por não ser o aspecto mais importante. E eu acho que essa visão integrada me marcou também muito na minha carreira profissional, porque nunca me aconteceu, como mais tarde vi com algumas pessoas, dizerem: "Ah, eu sou bibliotecária de arquivos, não percebo nada", ou "eu sou arquivista e não sei nada de bibliotecas". E, portanto, no mundo de hoje, em que cada vez mais temos que fazer uma gestão integrada de informação, muitas vezes no seio de organizações em que não há este tipo de distinção da biblioteca e do arquivo enquanto serviços, ter essa visão integrada acho que é muitíssimo importante. O meu percurso é, de certo modo, conhecido. A Universidade do Porto, a Faculdade de Letras, e aí é importante relembrar sempre o professor José Marques, em 1985. Ele, que também tinha feito o curso de bibliotecário-arquivista em Coimbra, começou a pensar em criar o curso, já nessa altura, de Ciências Documentais, a especialização, na Faculdade de Letras do Porto. E foi a partir daí que eu me liguei à universidade como docente. Primeiro, durante 3 anos, num regime assim um pouco de convidada, eu trabalhava no Arquivo Municipal e apenas dava aulas numa cadeira no curso de especialização, e a partir de 89, de forma permanente, porque também rapidamente percebi que se queria fazer carreira académica não podia fazer isso em part-time. E não era vida trabalhar 7 horas por dia num arquivo e depois estar todas as noites a preparar aulas e a dedicar-me à vida académica. Por isso,
quando o professor José Marques me disse que a faculdade estava na disposição de recrutar assistentes, estagiários para fazerem carreira académica, aí, de facto, eu optei por ir para a universidade a tempo inteiro, não apenas a dar umas aulas, porque ao fim de 3 anos já tinha percebido que nunca poderia ser também fazer o meu trabalho com qualidade na universidade se não tivesse tempo para fazer investigação. E com um trabalho a tempo inteiro num arquivo, não tinha tempo para fazer nada, portanto, limitava-me a preparar aulas e a sensação que tinha é que ao fim de uns anos ia continuar a projetar os mesmos acetatos, na altura ainda não havia PowerPoint, e a dizer as mesmas coisas, porque não queria ter tempo para investigar e para crescer do ponto de vista científico. E eu acho que a Faculdade de Letras da Universidade do Porto, se tem hoje uma situação que é talvez. Agora Coimbra também está mais ou menos equiparada, mas durante muito tempo foi a faculdade que conseguiu ter um corpo docente qualificado e dedicado à docência e inovar ao criar a licenciatura ou ao desenvolver projetos de investigação, ter área de doutoramento, etc. Foi precisamente porque o professor José Marques, desde a primeira hora, quis que o curso no Porto não fosse feito de docentes com docentes em part-time. Os profissionais, com certeza, que tinham e continuam a ter, a poder dar contributos importantes. Nós ainda hoje, muitas vezes, convidamos pessoas para fazer palestras e para falarem das suas experiências aos nossos estudantes, mas, na verdade, a docência universitária não pode ser feita em part-time. Há exigências de tal modo pesadas hoje na vida académica que não é possível fazê-lo de outra forma. Portanto, tem que ser com dedicação exclusiva e a fazer na nossa área como em qualquer outra área. E isso foi também um aspecto que desde o início me percebi rapidamente que, e foi para mim também muito importante não se considerar que na altura as ciências documentais, que eram uma área meramente técnica, onde qualquer um, só porque trabalha na área, já pode ensinar aquilo que faz, não é? Portanto, isso é uma visão demasiado profissional que tem naturalmente o seu espaço para a formação de quadros médios, dos antigos técnicos profissionais, ou para formações como a BAD faz, educação contínua, para tudo isso tem o seu lugar. A formação universitária tem que ser outra coisa, tem que ser suportada pela investigação e não se compadece com esta docência em part-time, sem esse respaldo da investigação científica. E por isso o meu percurso foi uma aposta clara na carreira universitária, a começar por assistente estagiária, fazer provas de aptidão pedagógica e capacidade científica, porque na altura não havia mestrado, e passar depois a assistente, a fazer um doutoramento com o professor José Marques, mas com um orientador estrangeiro, porque o professor José Marques, com certeza que sempre me deu todo o apoio, mas foi ele o primeiro também a achar que eu devia procurar um investigador, um especialista, que ele não era, porque ele era historiador, como sabemos, e eu fiz na altura com o professor Michael Cook, da Universidade de Liverpool, e depois do doutoramento, o percurso normal de qualquer docente universitário, não é? Até à posição, enfim, do percurso de todos os níveis académicos em que estou hoje. Mas deste percurso, eu acho que gostava de referir algumas coisas enfim, que não são de modo nenhum mérito meu, mas da equipa que se constituiu na Faculdade de Letras, dos colegas que comigo sempre trabalharam
e que foi o salto qualitativo que eu acho que a formação teve em Portugal ao passarmos do nível, lá está, profissional, que era o curso de Ciências Documentais, que não conferia nenhum grau académico, para a criação da licenciatura e depois do mestrado e o doutoramento na área, como qualquer outra área. E eu acho que isso, para mim, foi sempre muito claro desde o início, que a área da ciência da informação não é uma coisa menor, não é um campo profissional que, enfim, que é secundarizado e que as verdadeiras ciências são na Faculdade de Letras, a História, a Geografia, as Literaturas, e depois havia assim uma coisa que era ali um curso de especialização de Ciências Documentais para formar uns profissionais, uns técnicos, não é? Porque no início era muito essa visão. Eu acho que a Faculdade de Letras do Porto conseguiu passar para além dessa visão. Hoje, acho que a nossa licenciatura, ou a licenciatura em Coimbra, ou no Politécnico, as que existem em Portugal, porque hoje já só existem licenciaturas em universidades ou institutos politécnicos onde há corpo docente qualificado, especializado, com grau de doutor e ligados a centros de investigação. Portanto, eu acho que a Faculdade de Letras do Porto, dizia eu, conseguiu dar este salto. E acho que isso é bom, foi importante para a credibilização científica desta área, que passou de um nível meramente técnico e profissional para um nível científico, como qualquer outra área que se ensina na universidade e que forma pessoas para trabalhar em qualquer contexto, como a faculdade forma geógrafos ou professores do ensino secundário ou museólogos ou arqueólogos e também profissionais para trabalhar na área da informação, como noutras faculdades formam médicos, engenheiros ou economistas. Portanto, estamos ao mesmo nível e os cursos têm exatamente o mesmo nível que quaisquer outras áreas de formação universitária. E, embora eu tivesse sempre levado isto muito a sério desde o início e lutado muito por isso, ao fim destes já mais de 30 anos de docência universitária, mas nunca me cansarei de dizer que isso se deveu sempre muito a todo o apoio que o professor José Marques deu no início, até ter pessoas doutoradas que fossem depois tomando conta do curso e fazendo a diferença, não é? Durante muito tempo ele foi de facto essencial. A criação da licenciatura e depois do mestrado foram naturalmente etapas fundamentais para o crescimento científico daquilo que é hoje a área da ciência da informação. Portanto, é uma perspectiva diferente, mas ao mesmo tempo, eu diria, integradora de tudo o que é o nosso legado anterior, não é? Porque Portugal é dos países do mundo onde há mais tempo à formação na nossa área e onde também há mais tempo à formação universitária, porque desde que se criou a Universidade de Lisboa, que a integração do curso superior de letras transferiu a formação dos bibliotecários e dos arquivistas para a universidade. E, portanto, este legado que já é centenário, é algo de que nós não podemos esquecer e, portanto, todo o largo período em que esta formação foi uma formação mais profissionalizante, mais só direcionada para as bibliotecas e os arquivos, ela continua a estar hoje integrada como componentes muito aplicadas e profissionais na ciência da informação, porque nós formamos pessoas para trabalharem no mundo real, não é? Não formamos cientistas apenas para
discutirem teoricamente esta área, mas pessoas para serem socialmente úteis. E eu acho que isso é uma das obrigações também da universidade, porque, sobretudo as universidades públicas, que são pagas com dinheiros públicos e têm que devolver à sociedade o investimento que é feito no ensino superior. E, portanto, hoje a formação universitária, eu penso que o que se construiu um pouco com o meu contributo, mas não só, com outras pessoas, como é evidente, na Universidade do Porto, é algo que eu penso que está consolidado e que agora fica, embora, enfim, seja sempre uma formação que tem, como muitos saberão, uma ligação entre a Faculdade de Letras e a Faculdade de Engenharia. Um casamento nem sempre fácil, porque as perspectivas que se têm da área, do ponto de vista teórico, nem sempre são muito fáceis de afinar e de conciliar, e o corpo docente é muito variado e nem todo só a trabalhar em ciência de informação, e, portanto, é sempre uma gestão um bocadinho difícil, mas também, do meu ponto de vista, é um grande desafio, e também essas coisas valem a pena quando os resultados, são bons. O outro aspecto importante foi, naturalmente, a criação também da área de doutoramento, que aconteceu há muitos anos. Eu fui a primeira doutorada em Portugal nesta área, no doutoramento em Ciências Documentais, ainda era assim que se chamava. E atualmente existe um programa doutoral que tem formado já dezenas de pessoas e que isso permite, de facto, que, do ponto de vista científico, a área continue a crescer em Portugal e a formar pessoas que podem continuar este trabalho nas universidades e continuar a formar pessoas. Portanto, eu acho que isso é uma dos aspectos mais gratificantes da minha carreira. A componente de investigação é também muitíssimo importante. É hoje em Portugal ainda uma área com algumas fragilidades, porque não existe atualmente nenhum centro de investigação exclusivamente de ciência de informação e, portanto, as pessoas que investigam têm estado ligadas a centros de investigação que normalmente têm outras valências e, portanto, isso é de algum modo fragiliza um pouco na medida em que hoje a avaliação dos cursos universitários também passa muito pela qualificação dos centros de investigação. Portanto, no fundo, aquilo que se trata é de haver massa crítica ao nível da investigação para que a área vá crescendo. E isso é uma preocupação que eu tenho. Nos últimos anos, desde há 6 anos, que a minha vida mudou bastante, porque tive esta ideia, enfim, para responder, no fundo, também a alguns apelos de algumas pessoas de me candidatar a diretora da Faculdade de Letras, e agora já não sou só a diretora do curso de Ciência de Informação, nem a responsável de um departamento desta área, e tenho naturalmente que gerir muitos outros cursos, muitos outros departamentos, muitos outros problemas sobre tudo isso, lidar todos os dias com muitos problemas, sobretudo agora este último ano que tem sido pesadíssimo com a questão da pandemia, e por isso as questões da ciência da informação têm estado um pouco num segundo plano, embora eu continue a acompanhar muito de perto tudo o que os meus colegas vão fazendo. Mas também neste cargo, já que esta intervenção era para falar um pouco de mim, o meu desempenho como diretora da faculdade, eu também gostava de dizer que também para isto a minha formação na ciência da informação tem sido muito importante.
porque todos sabemos que a gestão de informação e gerir bem a informação é um aspecto essencial da gestão global. Portanto, gerir uma instituição é fundamental ter boa informação para ajuda à tomada de decisão, não é? Isto é muito o que nós ensinamos nos nossos cursos aos nossos estudantes, que o valor da informação, o valor da informação para a gestão. E isso não pode ser algo só que vem nos livros e que nós explicamos. É algo que nós temos oportunidade de pôr em prática. E neste lugar de direção da faculdade, de facto, tem-me sido tudo muito útil e tenho tido oportunidade de testar também muitas das coisas que muitas vezes leio nos livros e que depois na prática me têm ajudado também a desempenhar estas funções. Aliás, as funções de gestão estiveram mais ou menos no meu percurso, presentes, e todas as pessoas que trabalham nesta área e que dirigem bibliotecas e arquivos sabem, ou centros de documentação, ou quaisquer outras instituições, né, sabem que a componente de gestão é fundamental e quem está à frente das instituições muitas vezes gasta grande parte do seu tempo na gestão. Mas quem sabe gerir bem e organizar bem a informação tem aí uma mais-valia, tem de facto competências que outras pessoas não têm, e eu acho que isso é fundamental também para quem está em cargos de gestão. Por isso, eu não estou a olhar para o tempo, mas acho que estarei perto dos 20 minutos, se é que não ultrapassei já. Que me Sim, pediram, mas não também sei ainda, se professora, me esteja à querem, vontade. se me quiserem. Ainda está dentro do tempo. Ainda estou dentro de tempo, é que eu Está. não vi, não reparei a que horas começamos. Sim. Por isso, neste, eu concluiria, de alguma forma, olhando para este meu percurso, em que eu acho que, olhando dentro desta profissão, e é aqui que também interessa, não é? Eu acho que é um percurso que para mim tem sido muito enriquecedor, porque acabei por conseguir ter, por um lado, a valência profissional durante alguns anos, que me permitiu, enfim, lidar com as questões mais técnicas, mais de aplicação e de resolução de problemas. De facto, de gestão de informação, de organização de informação, desde o trabalho de indexação, de organizar, por exemplo, no Arquivo Municipal, uma biblioteca especializada sobre assuntos do Porto, ou na altura de lidar com materiais que não eram apenas livros, mas era o que nós chamávamos na altura o material não livro, e pôr problemas em que, por exemplo, as normas de descrição muitas vezes eram omissas e era preciso resolver, portanto, problemas práticos, mas que apelavam muito ao estudo e à componente teórica para os conseguir resolver e ter soluções. Isso foi sempre muito desafiante. Ao mesmo tempo, nessa dinâmica, também ter as questões muito de gestão também de pessoas, que também é fundamental. E depois tudo isso ligado com a docência e com a investigação, que é algo que se entrecruza, porque a docência nestas áreas também incide sobre alguns aspectos que são técnicos, que são de gestão e que tudo isto acaba por ser um complemento e que me foi dando, no fundo, esta visão integrada. E a visão integrada, que eu não me canso de dizer, e tenho dito isto muitas vezes, que veio muito do velho curso de bibliotecário-arquivista, que podia, de um ponto de vista teórico, ou da perspectiva que nos dava, já estar muito antiquado, mas tinha esta vantagem de preparar as pessoas para trabalharem, integrando a visão das bibliotecas, dos arquivos e da gestão, e depois, mais tarde, um pouco de tecnologia. Muito pouco, não é? Porque o curso, nesse tempo, praticamente só se falava das fichas Picabu e pouco mais, não é? E os computadores era assim algo que a gente via numas fotografias e que nunca via ao perto.
mas era esta visão integrada que era muito importante e que também na altura tinha como referência, e que foi também alguém que foi uma referência para mim no meu percurso, que era uma professora desse curso, a doutora Maria Teresa Pinto Mendes, que algumas pessoas que eu penso que ainda conheceram, que era bibliotecária na Biblioteca-Geral da Universidade de Coimbra, mas que tinha uma visão para esta área que também ia muito para além da dimensão meramente profissional, porque era alguém que pensava, que refletia, que estimulava as pessoas ao estudo e à investigação. Portanto, acho que tanto ela como o professor José Marques, cada um à sua maneira, foram pessoas que me marcaram, que tiveram um papel muito importante no meu percurso, depois como profissional, como académica, e por isso eu não podia deixar de lembrar num momento como estes. E penso que disse o essencial, portanto, estou disponível para as perguntas que queiram colocar.